Olá, amigos, bem-vindos a mais um programa Papo Gourmet. E nós hoje estamos aqui no bairro Santa Terezinha para entrevistar Selma Alves, do Selma Cakes, que vai nos dar uma sugestão para o Dia dos Namorados. Ela vai nos sugerir um bolo muito gostoso, um super recheio e vários docinhos para você agradar o seu namorado ou a sua namorada, de uma forma muito doce e muito gostosa, como sua namorada ou seu namorado merece, né? Uma sugestão perfeita. Se você não tiver como fazer, você pode pedir a ela. Eu quero agradecer muito a todos vocês que nos telefonam, que nos dão uma audiência, principalmente a uma nossa super telespectadora, a Silva Prata, que vive nos assistindo e vive nos telefonando, elogiando nosso programa. E já disse, Silva Prata já nos disse que vai fazer um empadão de frango para a gente. Então, Silva, muito obrigado pela sua audiência e nós estamos aguardando você fazer esse empadão para a gente, tá? Se você não vier ao programa fazer, por favor, que nos dê a receita para que nós façamos, tá? Eu quero provar um pedaço desse empadão que você faz. Dizem que é maravilhoso. Muito obrigado a você, Silva Prata, e muito obrigado a todos vocês que nos telefonam e nos elogiam e mandam suas críticas também. Nós vamos agora chamar a mensagem do nosso patrocinador e já voltamos com vocês. Até já!